Bem, ainda falando em economia, a balança comercial do Brasil bate recorde em junho. A queda nas importações e alta nas vendas de produtos agropecuários são apontadas como responsáveis pelo resultado positivo. João Francisco compra café de pequenos produtores e cooperativas, beneficia o produto e vende ao exterior. Em junho, a empresa dele bateu recorde de vendas. Houve muitos pedidos para esse primeiro semestre de café das indústrias do exterior. Ficaram com medo do Covid-19 impactar. O Brasil tem comprado menos lá de fora e vem vendendo menos também. Mas a balança comercial continua registrando saldo positivo. O grande responsável por este resultado é o agronegócio, que teve crescimento de 23,8% este ano, comparado ao mesmo período do ano passado. Mesmo com queda de renda, os consumidores continuam comprando, né, produtos, sobretudo produtos alimentares. Em junho, a balança comercial brasileira teve saldo positivo de 7 bilhões 460 milhões de dólares. Já no acumulado do ano, as exportações totalizaram 102 bilhões 430 milhões de dólares, queda de 6,4% comparado ao mesmo período de 2019. As importações caíram 5,2% e ficaram em 79 bilhões 395 milhões de dólares. No primeiro semestre do ano, a diferença entre importações e exportações garantiu saldo positivo para o Brasil de 23 bilhões de dólares. A crise global provocada pela pandemia do coronavírus fez com que o Brasil passasse a vender menos para praticamente todo o mundo. O melhor resultado ficou com os países da Ásia, com destaque para a China, que segue sendo o nosso maior comprador. Apesar do comércio menor, o Ministério da Economia estima que a balança comercial brasileira deve fechar o ano com saldo positivo de 55 bilhões de dólares, crescimento de 15% comparado ao ano passado. Com os próximos dados que vão surgindo, nós vamos alimentando os nossos modelos. É possível que a nova projeção que fizermos nos próximos, daqui a 3 meses, reflitam já, em parte, a recuperação da economia brasileira, que começa timidamente a dar algum sinal já a partir desse mês.